Destiny Quest, uma questão de destino. Sintetizando esses 4 extraordinários dias de treinamento, em uma única palavra, eu poderia dizer aquilo que realmente significou para mim. Liberdade. Libertar o seu potencial, libertar o seu talento, libertar a sua capacidade, a sua força, a sua grandeza. Libertar aquilo que há muito tempo você tem procurado, sem saber exatamente aonde encontrar.